Eu não tô acreditando nisso. Pois é, um supermercado. Ah, mano, tem que ficar segurando. É aqui, confia em mim, vem. Não tenho a mínima ideia. YouTube Pop-Up Space fez uma área, olha que legal. É, você tá perdido, eu falei pra você que era naquela rua. Bruxelas, na Bélgica. Que nós viemos pra um evento da Google, quer dizer, do YouTube, né? O YouTube tá fazendo um pop-up space aqui em Bruxelas e a gente recebeu o convite pra vir participar de alguns treinamentos, de alguns panels, né? Cursinhos de dicas, tal, essas coisas que o YouTube sempre faz. O ano passado eu não dei conta de vir, eu também recebi o convite, mas esse ano eu falei, eu vou dar um jeitinho. São 3 dias de evento, mas eu vou conseguir vir em um, e no caso é hoje, e um pouquinho do que rolar esse evento hoje, vocês acompanham aqui no canal. Então já chega dando aquele like do amor. E se você é novo por aqui, se inscreve, que a gente tem vídeo toda semana aqui no canal. Chegamos, gente. Já entrei aqui no prédio onde tá tendo o evento. Olha só, eu estou numa cadeira de balanço, porque velho é desse, né? Quando chega nos cantos, a primeira coisa que quer fazer é sentar. E se for de balanço, então a gente aproveita pra tirar aquele bom e velho selfie pro Instagram. Dani, como sempre, se sentindo um peixe fora d'água. Né, Dani? Tá se sentindo um peixe fora d'água. Mais ou menos. Ele se sente assim nos eventos do YouTube, né? Porque é cheio de creators, todo mundo com laptop editando vídeo, fazendo coisas, ó. E aí o Dani fica assim, e agora? Pra fazer o quê? E meu filho, vai pegar uma comidinha, vai pegar um café, aproveita que a Google tá bancando esse dia de hoje aqui em Bruxelas. Galera, tem uma área aqui só de criatividade, a galera fazendo grafite, ó, fazendo desenhinhos. Claro, tem youtuber aqui também filmando. Legal, eles fazem espaço incrível, porque eles constroem um espaço inteiro, ó, dentro de um prédio belga normal, que normalmente são essas construções mais clássicas, né? E aí o YouTube vem e faz um pop-up todo moderninho. Você vê, a gente tá dentro de um prédio super antigo. O YouTube vem, põe iluminação, põe uma decoração bem moderninha, né? O youtuber moderninho. É? Você é a decoração. Fica aí do lado da planta, uma decoração linda. Isso, tá ali, tá maravilhoso. Então eles meio que fazem um YouTube Space mesmo pop-up, porque não tem nenhum nessa área aqui próximo. O YouTube Space mais próximo da gente fica em Londres, né? Então normalmente eles fazem esses eventos aqui em Bruxelas, porque é uma área mais central. E aí eles pegam um edifício assim super antigo, super clássico daqui, e transforma, faz uma decoração toda moderna, deixa tudo assim, ó, com a carinha de criadores mesmo. E daqui a pouquinho vai começar o treinamento que eu me inscrevi, porque são vários, e aí como eu não tive tempo de... Como eu infelizmente não vou poder vir pra todos, hoje vai começar um sobre tricks pra criar conteúdo, técnicas de filmagem, esse tipo de coisa. E aí vai rolar nessa salinha aqui, ó, que eu vou entrar daqui a pouco. Amor, acenda a luz aí, por favor. Oh. Ah, tem que ficar segurando. Ah, eu quero um abajur desse no meu escritório, como faz? Pois, mas é maior que o escritório todo. Tem que ficar pisando, né? E eu boto você lá na minha sala pisando o dia inteiro, que tal? Decoração. Eu vim pra uma área mais escura agora. A gente acabou de sair de um panel lá onde a gente aprendeu alguns truques de filmagem, né, lá no outro panel. E agora a gente veio pra uma salinha mais escura. Eu vou aproveitar enquanto eles não estão fazendo nada agora pra mostrar pra vocês. O YouTube Pop-Up Space fez uma área, olha que legal.
Gente, isso aqui é o meu ambiente, vocês não têm noção. Eles fizeram um estúdio com um tema natalino, ó. Eles criaram todo um cenário de Natal. Claro que isso, depois da pós-produção, fica muito mais bonito do que tá agora. É tipo, tá cheio de câmera, de microfone, de iluminação. Tá tipo o meu habitat, isso aqui vocês não têm noção. Posso morar aqui? Amor, posso morar aqui? Morar aqui? É, posso morar. Tá pequeno, né? É, aqui tá pequeno, né? Pop-up Studio, já tá de noite e tá muito frio, gente, tá um frio danado, horário de pico, né, tá um trânsito aqui danado no centro de Brussels, mas o evento acabou, foi maravilhoso, foi incrível, é sempre muito bom estar estudando, estar aprendendo, sabe, esses eventos que a Google proporciona, que o YouTube proporciona pra gente é muito legal. Gente, passei meia hora lá no negócio tentando achar meu cachecol que o cara colocou junto dos casacos, depois não achou mais. Mas enfim, o assunto que não tem nada a ver com o vlog. Mas ganhamos garrafinhas. Amor, mostra a sua garrafa. Não sou sure anymore. É, você tá perdido. Eu falei pra você que era naquela rua. Eu tô aqui falando com vocês. Tô aqui falando com o Dendê, né? Nessa rua. Não, eu digo, tá, então eu vou vlogar enquanto você encontra o lugar. E aí, ó, cadê, amor? Onde é o estacionamento? Não sei. Ah, né? Não sabe. Fala alguma coisa que eu não sei ainda, que você não sabe. Outro lado, não. Vamos brigar aqui no meio da rua? Hã? Vamos brigar aqui no meio da rua? Vamos! Amor, você viu todas aquelas coisas que eu quero? Não, o pelo, eu quero aqueles filtros pra lente da câmera. Ah. Eu quero aquele mini gimbal que dá pra levar na bolsa. É. Amor, a gente precisa ganhar na loteria, tá foda. Ai, eu preciso. Estamos confiando na minha habilidade de encontrar o estacionamento. Vamos, né? Ai, meu Deus. Não, tá fechado! Estamos confiando na minha habilidade de encontrar o estacionamento. Você tá confiando? Hã? Cadê? Do you trust I'm gonna find it? Be honest. You find it. Não, be honest. Você confia que eu vou encontrar o estacionamento? Não. Nem eu. Amor, eu tô indo, não sei se é aqui não. Tá aqui não, amor. Tá sim, porra. É aqui, ó. É aqui, confia em mim, vem. Não tenho a mínima ideia. Estamos andando em círculo no frio. E não. É aqui sim, pô, confie. Cara de confuso. Tchanã! A gente não saiu daqui? Claro que não. A gente saiu daqui sim. Não, é essa calma. Ah, então é aqui. Então é aqui nessa, é sério. I mean it. Tadã! Não foi daqui, não? Não, tô bem, não. Então lascou, meu filho. Melhor botar minhas luvas. Não, é longe, não. Então vou botar minhas luvas, desligar a câmera, porque a gente não vai encontrar estacionamento de jeito nenhum. Eu sou a pessoa louca que tá na rua o trânsito inteiro olhando pra mim, porque eu sou a louca que tá segurando a câmera, né? E aí, amor? Põe no Google, amor. Pelo amor de Deus. Eu não falei que era aqui? Ah, eu falei que era aqui, pois. Você não quis me ouvir. Pois o quê? Pois, você viu nada. Você não sabe nem o que pois quer dizer. Que você tá usando pois. É bom, lá vem. Lá não. Vem, pois quer dizer não. Lá vem. Like a... Eu falei que era aqui, você não quis me ouvir. Gente, é um buraco, tipo, no meio de Bruxelas. Gente, eu voltei mega inspirada aqui desse evento. É, onde paga? Onde paga? Ai, galera, já falo com vocês, que aqui tá meio... Gente! Olha a luz desse lugar! Como assim? A gente tá num buraco subterrâneo com uma luz maravilhosa. Como assim? Então vamos... Olha, gente, eu tô no meio de um buraco com uma luz perfeita. Minutes. Você tá mentindo, viu? O quê? Mesmo. Tem que pagar lá no final? Paga lá. Então vamos, amor. Temos que queimar as calorias das comidinhas que comemos hoje no evento. Fica puto, porque no evento só tem saladinha. Né, amor? Mas... Não, é pegar o carro e pagar lá, não. É melhor, né? É. Preguiça.
e soço. Será que a gente vai conseguir fazer isso? Pegar o carro e dirigir? Vai, né? Pronto, dirigimos até aqui. Agora onde paga? Saída, pra cima. Mas você não pagou, Dani. Não. Repare. Você tá vendo que não vai dar certo isso, né? Gente, é muito grande. Vocês não têm noção. A gente entrou numa escadinha minúscula. Debaixo do solo, né? No subsolo. Olha o tamanho disso aqui. Enorme. Agora eu quero ver onde você vai achar. Eu ia pagar. Caça. É, não tem. Eu falei que não ia dar certo. Caramba, lá. É, do lado de fora. Gente, ele tá descendo de ré. Pega essa. Você tá vendo que isso nunca ia dar certo pra mim? Fazer isso. Eu já ia arrebentar o carro todo. Ai, meu Deus, minha nossa senhora. Olha aí, guia o meu maridinho pra ele fazer direito. Isso, meu amor. Muito bem. Olha um carro. Oi, oi. Dá um pisca-alerta aí pra ele. Estaciona aqui em algum lugar. Vai lá, paga e volta. É. Que tal? Cara, quando a minha irmã assistir esse vlog, ela vai, tipo, me odiar muito, porque é ela que tá cuidando da Sofia. Mas tá um trânsito insano pra sair de Bruxelas. Na verdade, saímos de Bruxelas, mas tá um trânsito terrível. De acordo com o Google, a gente ia, tipo, perder 1h30 no carro até finalmente chegar na pista que a gente precisa chegar pra Roterdã. Então resolvemos pegar uma saída. Brena, não me odeie, mas nós vamos dar uma volta no Carrefour! O supermercado mais legal da Europa. E toda vez que eu venho pra México, eu preciso passar no Carrefour. Não foi o caso hoje, a gente só está matando a hora do trânsito, mas a gente vai dar uma voltinha. Yay! Feliz, é um supermercado. Amo, amo Carrefour. Eu fico muito feliz com o supermercado. Gente, o Danny foi buscar um carrinho, porque ele não tava sabendo achar. Eu falei, ah, quer saber? Vai buscar o carrinho que eu já vou entrando. Gente, na Bélgica também se comemora o Sinterklaas. Então imaginem, Sinterklaas com chocolate belga. É de enlouquecer, né? Então eu já entrei nessa primeira parte aqui do supermercado. Já tá lotada de chocolate belga. Olha isso. Por que você tá rindo? Porque você é um... Ah, look at that! Não, você tá rindo porque aqui tem coisas mais legais do que na Holanda. Olha, o calendário do advento da Kinder Ovo. Olha esse Kinder gigante do Sinterklaas. Olha aí, advent calendar. Olha isso. Olha, isso aqui é tão Brasil. Oi. Olha isso, bonequinhos. You already know what they want. Ah, isso tem na Action. Anti-look. Olha, presentes de M&M. Ai, amor, me deixa aqui e vai embora. Posso ficar pra sempre. Biscoitinho recheado. Olha isso, amor. Ai, não. Bom demais. Olha isso, Ferreiro. Aham. Parece que alguém gostou de entrar no supermercado. Hã? Alguém está curtindo vir no supermercado? Ah, você, ai, pra mim, porra, tá bom, obrigada pelo carinho. Olha só quem está na sessão de Tupperware comigo. Aham, tá vendo que nunca é demais? Nunca é demais, Tupperware, meu amor. Nunca é demais. Vou dar uma garrafinha dessa pra Sofia. Que a dela já tá bem. Gente, Dani, pra que essa pressa, Dani? Pra que essa pressa, Dani? Me espera. Tô aqui no paraíso das vasilhas e você vai embora correndo. Meu Deus do céu, tem chocolate nos quatro cantos desse país. Como assim? Bolas natalinas da Milka. Sinterklaas da Milka. Calendário de advento da Milka. Jesus amado. I love you. Olha, olha. Engraçado ele dizendo olha. Olha. Coisas pois. Que você não encontra tão facilmente na Holanda, né? Só um negócio. Olha. Oh, yeah. Bolos de aniversário temático. Isso é muito americano, gente. Encontrar isso no supermercado. Aí dentro já foi direto no quê? No Paw Patrol, né? Que é a nossa filhinha. Olha isso, só com a cabeça do Chase. Pikachu! Olha quem está se divertindo no supermercado parte 2. Ah, quem está feliz de vir no supermercado? Oi, cuidado com o seu dedo, viu, Danny? Olha, quem está se divertindo no supermercado parte 3. Ah, yay! É o que, Danny? Filé americano. Filé americano. Uh-huh. Gente, eu perdi o passeio no supermercado pra Danny. Vocês não estão entendendo. Que ele agora que tá me guiando. Não, tá aqui não. Vamos? Ih, aquela parada guilty, galera.
Dani, tira esse crachá, o evento já acabou. Dani, tira esse crachá, pelo amor de Deus, nem eu. Viemos comer um Pizza Hut, porque, né, já que tá o trânsito, mentira, o trânsito já passou, mas já estamos aqui, então a gente vai jantar no Pizza Hut. Nossa, eu já tô toda sem maquiagem, cansada, morrendo de frio. Morrendo de frio. Dani, você peidou no vlog. Eu não tô acreditando nisso. Eu achava que aqui, pelo menos, a gente fingia que era um casal, assim, educado, com modos. Enfim, gente, eu vou encerrar o vlog, porque eu acho que deu.